Olá, eu sou a Vera. Hoje venho-vos trazer um unboxing da Maion Portugal. A Maion é uma empresa de caixas de subscrição. Cada caixa custa 20€, com IVA incluído, e traz uma série de artigos, além de um roteiro. Os artigos que ele traz são os conhecidos para nós, a caixa é surpresa e tudo o que vem lá dentro será então algo relacionado de alguma forma com o tema da caixa. O tema deste mês são as livrarias emblemáticas e então a Maion mandou-me esta caixa para fazer um unboxing e review. Eu por acaso já abri, mas vou-vos mostrar. Então a caixa vem assim. Logo por cima temos, ela abre-se toda, por cima temos o roteiro que nos mostra as livrarias por onde passaram. Temos também um postal com a imagem do tema deste mês. Temos aqui um cupom de 25% de desconto, arquivo bens culturais, é em Leiria. Aqui temos mais cupons de 10%, um de 20, para compras superiores a 25€, aqui à Gato. Vou tentar ver onde é. E na BD Mania. É uma oferta válida até dia 31 de 12 de 2015. Depois tem isto, como podem ver, isto já foi aberto porque pronto. Temos aqui aqueles lápis com a tabuada. Quem é que não se lembra de usar este lápis com tabuada? Eu usei imensos com a borrachinha. E aqui é um bloquinho de notas. Isto é 100% nacional e 100% reciclado, como diz aqui assim em baixo. Depois temos aqui, porque eu sou do tamanho do que vejo e não do tamanho da minha altura, Fernando Pessoa, mais Sugar Creations, e é um chocolate de leite. Tem aqui assim as informações nutricionais. Mais Sugar Creations, assim, quem é que não gosta de comer um chocolatinho enquanto está a ler um livro? Aqui assim, isto é uma compota de pimento e malagueta. Eu juro que eu nunca tinha visto tal coisa e estou muito curiosa para saber o que é isto. Eu vou abrir, que eu vou cheirar. Ai, cheira tão bem a pimento. Sério que isto é geleia? Ai, isto é muito bom. Aqui temos uma cerveja artesanal minhota, Red Ale, letra D. Temos aqui, a letra D representa uma cor avermelhada e sabor intenso, aromas atrativos e frutados que resultam do uso de lúpulos americanos selecionados. Acho que este vai ser agora para ao almoço ver o que é. Isto é de quanto? 33 centilitros, olha, nem parece, que eu até pensei que isto tivesse mais. 6% de volume de álcool, portanto, também não é assim. Para ela. Aqui temos uma caixinha de biscoitos Paupério, esta é de Valongo, esta empresa. Bolachas e biscoitos Paupério são artesanalmente confeccionados com as melhores matérias-primas, o que lhes confere um sabor tradicionalmente inconfundível, capaz de satisfazer o cliente mais exigente. Posso-lhes fazer inveja? Eu vou abrir, que eu vou ver. Isto tem letrinhas, é em forma de letrinhas de tijolo. Mas nem é doce nem é salgado. Mas é bom. E pronto, era isto que a caixa tinha. A caixa vinha com
estes produtos. Aqui o chocolatinho do Fernando Pessoa. Eu daqui para já vou ver se ele é bom ou não. Eu vou guardar no postal, que eu adoro guardar estas coisas. E é tudo. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. E vamos tentar apostar um bocadinho mais em caixas de subscrição, para vocês também poderem ver as mais variadas caixas que podem haver. Eu estou à espera de pelo menos mais 3. Elas vão de chegar, não sei quanto tempo é que demorará a chegar, mas acho que é uma boa ideia. Esta é portuguesa, estou à espera de outra caixa também portuguesa. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar os links do Facebook da Mayon Portugal e o site, tudo em baixo nos comentários, na caixa de informações, que é para vocês também poderem ver e poderem avaliar os próprios produtos. Eu juro que eu estou cheia de vontade de comer um bocado de chocolate. E acho que é isso mesmo que eu vou fazer. E pronto. Espero que vocês tenham gostado. Até ao próximo vídeo. Beijinhos.